Muito bom dia para todos que estão nos assistindo. O esporte começa nesta quinta-feira, muito animado. Então, muito bom dia a todos que estão assistindo. Eu quero aproveitar para falar a todos que nos acompanhem nas nossas quatro plataformas digitais. Estamos ao vivo todas elas, no nosso site www.onjornal.com, no nosso Facebook, facebook.com/onjornal, no nosso Instagram, @onjornaloficial. Estamos ao vivo também no nosso YouTube, youtube.com/onjornal. Gente, vamos falar hoje sobre Campeonato Amazonense Feminino 2023. Isso, tivemos dois jogos ontem. 3B jogou contra as meninas do JC. Isso, JC lá de Itacoatiara, que está em primeiro colocado na tabela aí do Amazonense. E o jogo foi 1-1. O jogo foi 0-0. Teve pênalti perdido, teve bons passes, teve bons lances, bastante gols perdidos aí de ambas as equipes. Mas infelizmente ficou no 0-0 a partida. Então você vai acompanhar os melhores momentos de 3B da Amazônia e JCFC. É, gente, isso daí foi o jogo, né? Teve o pênalti perdido. É muito legal lá no campo lá do 3B. O One Jornal teve presente lá nesta partida. Eu estive lá. Mas também, gente, o sol estava muito, mas muito quente. Teve parada técnica duas vezes, no primeiro e no segundo tempo, para a hidratação. Parada para hidratação, para as meninas conseguirem ali beber uma aguinha ali, descansar, porque o sol estava muito quente mesmo. E bastante desgaste aí, né, em ambas as equipes. JC com a equipe reduzida. Sem muitas opções ali no banco, né? Teve menina aí que jogou demais aí, jogou o primeiro e o segundo tempo até o final. As meninas foram guerreiras e alcançaram, conseguiram o um empate dentro da casa do 3B. Também tivemos a partida de ontem, Recanto e Tarumã. O Recanto que ganhou do Tarumã por 1-0. Você vai acompanhar os melhores momentos agora.
É, gente, vocês viram aí os melhores momentos, né? A equipe do Recanto aí venceu o Tarumã. Venceu o Tarumã por 1-0. Então, esses foram os melhores momentos aí e do Campeonato Amazonense 2023 feminino de futebol. Então, gente, vamos falar de Copa do Brasil. Teve jogos ontem, teve três jogos importantes ontem. Teve o Flamengo. Flamengo aí que ganhou do Atlético Paranaense. Tivemos o São Paulo e Palmeiras. São Paulo e Palmeiras. São Paulo saiu na frente com um golaço de Rafinha, lateral. Saiu na frente também do Palmeiras por 1-0. E também tivemos o Corinthians. Corinthians que perdeu pro América Mineiro. O América. Isso, o América Mineiro por 1-0 também. A equipe saiu. Lá do vencedora, né? Em casa ganhando, batendo o Corinthians. E tem a segunda fase ainda, né, gente? A gente ainda tem a segunda fase aí. As equipes conseguiram ganhar em casa. Mas ainda tem a segunda fase, o segundo jogo, que é na casa do adversário. Então vamos ver o que acontece. Mas por enquanto você vai acompanhar os melhores momentos com a gente. Então, primeiros melhores momentos de São Paulo e Palmeiras. São Paulo 1, Palmeiras 0. Golaço do lateral Rafinha, né? Que você pôde ver aí. Golaço, a bola saiu, desviou aí na zaga do Palmeiras. Então, São Paulo abriu a vantagem por 1-0. Vai jogar à frente do placar da casa do Palmeiras. Então, também tivemos o Bruno Henrique. O Bruno Henrique que saiu do banco e resolve para o Flamengo. Então, tivemos aí um Flamengo 2-1 no Atlético Paranaense.
Então, gente, isso daí foi o Flamengo, né? 2-1. O Bruno Henrique aí que saiu do banco aí pra fazer essa virada, né, de jogo, fazer mais uma vez ser decisivo em campo, alcançando aí a vitória pro Flamengo com esse lindo gol de cabeça. A gente tava com saudade, né? Para as pessoas que estavam com saudade aí do Bruno Henrique, tá chegando, tá voando. Tá voltando com tudo, garoto. E a gente espera que ele continue assim, que faça muitos gols, que a gente torce muito para ele, a gente passa muito pano para ele também, porque ele erra bastante gol. Mas a gente passa o pano, ah, é o Bruno Henrique, então deixa, né? Eu sei que você de casa também faz isso. Então, gente, também tivemos o América Mineiro que sai na frente aí ganhando do Corinthians. Uma pena. Então você acompanha os melhores momentos. Lembrando, gente, que Grêmio e Bahia empatou por 1-1. Grêmio empatou por 1-1. Bahia que saiu na frente do Grêmio aí, mostramos ontem aqui no esporte e quase alcançou a vitória, mas tomou o um empate logo nos momentos finais aí do segundo tempo do Grêmio. Então, teve uma partida bastante movimentada e o Grêmio empatou bem no finalzinho, conseguindo esse empate em cima do Bahia. Então, gente, teremos aí uns jogos de ida, jogos de volta. Quarta-feira, dia 12 do 7, Grêmio e Bahia jogam às 18 horas. Também Flamengo e Atlético Paranaense pelo jogo de volta lá no Paraná, às 8h30. Palmeiras e São Paulo já jogam na quinta-feira, dia 13 do 7, às 19 horas.
lá na casa do Palmeiras, na Allianz. Também tivemos, vamos ter aqui o jogo do Corinthians. Corinthians e América Mineiro, mas vai ser sábado, dia 15 do 7, às 3h30 da tarde. Então, gente, vamos ver as interações, né? Vamos ver quem é que tá comentando aqui no nosso programa hoje. Então, o Gilbert, um salve pro Gilbert aqui, não tá mandando salve. Salve pro Kevin, salve pra Tayane Freitas, um beijão. Pra Tayane, já tava com saudade da Tayane aí. Beatriz mandando palmas, sim. Então aqui, salve pra Beatriz, salve pro Jairo Rocha. Bom dia, meu campeão, na audiência por aqui. Tamo junto, meu caro. É nóis. Então, gente, muito obrigado pela participação e a interação de todos. Voltamos amanhã para falar mais sobre esporte, traremos mais conteúdos para vocês do On Esporte aqui. Então, muito obrigado. Ah, lembrando, hein? Lembrando que na On Rádio Web, com Jairo Rocha, todos os dias, aí das 8 às 9h30 da manhã, você pode acompanhar aí com o Jairo, o programa dele. Aí você pode pedir sua música neste número aqui, que vai passar aqui já na sua tela. Número da rádio, você pode pedir sua música, pede a música da Xuxa, pede a música de rock, pede sua música de sertanejo, gospel. Pediu, tocou, pai. Pediu, tocou no programa dele. É isso aí, já pedi minha música. Todos os dias eu peço lá minha música de sertanejo. Eu gosto de ouvir sertanejo e forró, né? Então tá tocando lá um sambazinho lá, eu já aproveito pra pedir minha música, então. Então, você mesmo aí, não esquece de estar com o Jairo amanhã aí no programa da On Rádio Web, no aplicativo que tá disponível na Apple Store e também na Play Store. Então, você também pode acompanhar nosso site www.onjornal.com. Procura lá, pesquisa On Rádio Web, clica lá e você já vai estar participando. E é isso. Então, gente, o esporte vai ficando por aqui, vai chegando aos finais aqui. Amanhã é sexta, tá chegando sexta, hein? Tá chegando sexta aí, a gente vai mostrar um conteúdo bem animado amanhã, na sexta-feira, mais leve. Então, muito obrigado a todos que assistiram. E é isso. O esporte vai ficando por aqui e até mais.